não tem. Do carnaval chegou a final desta maneira. Viva a terceira, viva Portugal. Esta moda vai parar. Não quero maçar, quero estar o vinho. Pois assim a tradição, pois outra então já venha a seguir. Só peço que gostem muito. Moda do azul no rosa final. Peço velhos e crianças, só me sigam na frente e vou carnaval. Saudades vem, até nós também. Que os senhores, dos gestores, quem é que não tem? Darei mimos e beijar. Mas para a frente a gente vai. Tu
chamar cavalo. É a gravidez do teu pai. Mateus, talvez sejam cismas minhas. Fomos buscar umas coisinhas para ir fazer o jantar. Nunca se passou coisas tais. Mas se eu se demorar mais, eu vou começar a gritar. Tobias! Oh, Tobias, meu amor! Será mesmo? Diz à mãe que estás aí. Ai, Nossa Senhora! Ai, que calor! Tobias! Oh, Tobias, onde é que estás? Isto, pô! Nunca pensei isso, ti! Volta aqui! Olha, eu sou muito confiante, não me fica com o suporte! Olha, eu sou muito confiante, eu fui! Ei, ei, ei! Escreve-me uma alma do fundo, foi! Eu vou já, meu pô! Teve um senhor ali embaixo, que é senha! Ele olhou para o bracinho e disse: 100 anos, filho! Olhou para o caminho, 100 anos, filho! Olha para baixo! Aos sangue não chegar para os pés do mundo! Alma! Cala a boca, por favor! Tu já sabes que estou aqui! Deixa-me acabar a brincar, põe a tua para aí! Sim, deixa de estar então, meu amiguinho! Mas tu tens as compras contigo para ir fazer o jantar! Alma! Quem está feio a falar? Não tem compras nenhumas comigo! Oh! Não foi porque não me disseste, pois cisma nenhum comprou! Ah, sim! Não foste, não é verdade! Então vais comer merda. Olha, mas que foi mal que me pina barra. Foi, mano. Foi uma coisa que me deu para aqui ficar a brincar. Mas a mãe também já comeu. Não, senhor. Não. Então por que estás para ir rezar com aquela viada da transadar com ela? Tobias. Vai. Tu, por favor, atime. Mas... Se não bolachas, eu vou-te dar. Ah, hoje em dia já sai tudo melhor. Oh, a mãe espera. Quando chegar aí assim, a gente não vai confiar. Oh, yes. Please, não me olhes assim! Como é que queres que eu olhe para
ti. Já me arrepias como aquela Alice, aquela toda que lá na novela portuguesa. Talvez tenha sido adiantado mal. Mas se não queres, fica para amanhã. Não hoje. Já estou tudo papado com malas que era para nós. Ah, espera, tenho aqui uma coisa para ti. Oh. Vem cá. Ah, Esta aqui é a tua mãe. Olá. Vamos ter a balagos. Oh, yeah. Mas eu queria que tu te aprontasses. Para quê? Vai, depressa, vai. Para onde? E o Tobias vai de pé. Mas, please, pera, please. Eu não quero que tu contes nada disto, a tia Chico. Chega aqui. Vem cá, toleira. O que é que tu fazias com aquela borrachão? Vais comer o bombo que ela vai fazer. Quantas vezes foi o bombo? Tu vais o que vais fazer. A Chica! Estou que até vim agora de carreira. Ah, né? Calma. O que é que foi que se passou? Para estar desta maneira, acho-te um pouco descolorado. Mas estás assim cansado, eu vou buscar a cadeira. A cadeira não é preciso. Eu pensava que sabias que a vaca, assim, a Elisa, vai dar uma salta dela com tubuias. O quê? É verdade. Tu olha-se que é direita para mim. Mas o que é que estás para ir a falar? E se não me engano, é no jardim que os dois se vão encontrar. Tu não me conheces! Sou uma mulher muito ruim! Vou ir depressa, já com ele falar! Mas uma coisa te vou dizer, não fiques para mim a olhar! Sabes que eu sou capaz de o fazer! Ah, mulher, o que eu até fico toda a tremer! Sabes que até coragem tenho da tal coisa que estou! Thank you.
veste, minha cara linda. Uhum. És tão perfeita como uma flor. Já sabia disso. Como tu não vi? E nunca mais vais ver. Lias, para. Estou cheia de calor. Calor? Sim. Um dia desta maneira. Uhum. Ai, Jesus, Nossa Senhora, não é verdade? Tu não devias ser assim. Agora, como é que vens aqui fora? Chega de máscara ao pé de mim. Ai, não tem razão. Eu já estou a tremer de frio. Ai, mas chama a tua mãe e anda com um blanquete. Tu não sejas polhão. Não sou da tua família. Um segredo que quero te dizer. O quê? O que for? Só te perguntei se deste alguma bufa. Que enjoo aqui, como é que vem? Mas quero te dizer, não há mulheres como tu. É este o pensamento meu. Ai, tu vi. Mal criado. Cheira-me agora aqui o cu! Não, como era? E diz que se calhar que fui eu! Mas tu já te disse! Se não gostaste, vai-te embora! Até para o ano, I love you! Meio a lá.
vida corre um coração. Mas temos que trabalhar para a família sustentar com o nosso orgulho. Mas não fiquei a pensar no qual segundo estou gozando, porque esta vida é um segundo. Valeu, gente tão linda.
um Pai Nosso e uma Ave Maria, por alma do meu querido. Ah, comadre, eu não quero ser intrometida, mas não me digas que vais passar a vida a rezar por alma do teu marido. Sabes, comadre, depois da morte do meu Salvador, a vida para mim perdeu a cor. Apenas só quero chorar e rezar. Só eu sei a falta que ele me fez, pois lembro-me dele tanta vez, principalmente quando me vou deitar. Quando te vais deitar? Ah, comadre, tu vais desculpar da minha maldade, mas não me digas que o teu Salvador, que aquela idade ainda gostava de brincar. Ele nunca foi um homem muito doce, nem dava valor às paixões, mas não se passava uma noite que fosse que não fizesse as suas obrigações. Isso é que é o marido de jeito, que é o meu Chico, faz 103 próximos que vão. Olha, passa-se mandas a jeito que não há nada para ninguém. Eu, António, tenho razão de clamar. Ele estava sempre pronto para a brincadeira. Até às vezes fico a pensar onde é que aquela alminha ia buscar tantas nicas daquela maneira. Oh, Augusta, pelo amor de Deus, tu para de chorar. Liberta-te dos pensamentos apreensivos. Ah, mulher, isto agora mortes com mortes e vives com vives. Pois, se isto me tem acontecido lá na Ilha Terceira, sequer tinha vizinhas para conversar. Agora aqui numa terra desta maneira, estou fechada a tarde inteira, nem tenho com quem falar. Ora, lugar de andares para aí a churmingar, agarrado a essas lembranças antigas. Ah, mulher, trata de arranjar um homem para casar e o resto são cantigas. Esta Camila está, mas é variada a cabeça. Casar foi uma vez na vida. Bem, há nascente que me apareça uma coisa que me encha cá à medida. Camila, é mulher, tu mandaste-me chamar. O que é que se está a pensar que às vezes deixa-me enervada? Oh, Irmelinda, tu tens que me ajudar. A nossa amiga Augusta está a passar uma fase muito atrapalhada. Ai, coitada. Pois na vida já nada lhe resta. Não tem com quem falar sequer. Ah, Camila, se a gente fizesse uma festa para animar aquela mulher. Por isso eu te mandei chamar, porque pensei organizar uma noite de comadres, como se fazia antigamente. Já liguei para a Terceira à minha cunhada Teresa. E vai vir lá uma surpresa que todos vão gostar, certamente. Ai, mas que bela ideia, minha querida. Uma noite de comadres. Ai, isto fosse uma coisa muito divertida. Olha, lembro-me daquelas que se faziam antigamente. És uma mulher que eu nunca vi. Ah, Camila. Quê? Mas já agora. Porquê é que a gente não arranja um desses rapazes musculosos que estão para aí para fazer um striptease para a gente? Ah, mulher, tu não vês que temos que os pés para a cova? Tu doideceste certamente. Porque essa coisa striptease, isso é para gente nova, não para burras velhas como a gente. Pensaste que eu não sabia. Camila, eu sei que temos idade avançada. E tu disse, sabes certamente. Mas quem quer ver burras velhas desassegadas a pôr um burrinho novo à nossa frente? Sinceramente, sinto para a raça a fazer uma noite de comadres na minha casa. Isto foi uma ideia espetacular, mas vou limpar isso como deve de ser, porque elas são capazes de dizer que eu tenho a casa para arrematar. A Augusta sabe fazer o seu papel. Não é mulher falar de ninguém, mas essa coisa de São Miguel tem cá uma língua que dá pressão. Mas elas vão ficar babadas de certeza, especialmente a Augusta Silveira. Ai, quando lhe apresentar aquela surpresa que eu mandei buscar, ai, ainda sei. Ah, Camila, dá licença. Faz favor. Camila, minha grande amiga, nem sei como te agradecer. A ideia que tu tiveste de fazer uma noite como as à moda antiga. Não tens nada que agradecer, foi de fundo de coração. Ai, tu tens uma casa com sol a ver e limpa que se pode limpar o chão. Oh, mulher, deixa-te de ideias loucas. A minha casa não tem nada de riqueza. Mulheres limpas como tu, há bem poucas, disso podes ter a certeza. Oh, eu sempre fui assim a vida inteira. Nunca gostei de uma casa encardida. Oh.
vocês, o Easter que está em cima desta cadeira, pois aquilo sempre foi de barca toda a sua vida. Oh, isto foi um bolo que eu fiz para a gente ir comendo e conversando. Olha, e eu trago aqui esta garrafinha de anis para a gente ir molhando a goela lá de vez em quando. Thank you. Camila, dá licença. Faz favor. Olha, se calhar já vim atrasada, mas um penar para sair daquela casa para fora. Vens atrasada lá nada, eu também cheguei mesmo agora. Boa noite, senhoras, como estão? Boa noite. Isto é a minha sobrinha, a filha de Encarnação. Ai, como ela é perfeita, a verdade se diga. Oh, eu disse para ela vir aqui ter, para que ela pudesse perceber como se fazia uma noite com comadres à moda antiga. Os meus pais e os meus avós contavam que uma noite de comadres antigamente era uma noite onde as comadres mexericavam na vida de toda a gente. É, cara, das vezes que a gente se juntámos, graças a Deus, nunca, mas nunca falámos nas vidas de ninguém. Pois não, a gente apenas conversava, contava anedotas, ria e cantava. Ai, como aqueles serões sabiam bem. Com a vida vamos em frente, vamos entrar no passado e gastar esta gente que quer poder se inventar. Com as minhas amigas, vamos pôr no gás em dia, desligar algumas brigas, esta vida é uma alegria. Ai, vocês, vocês ouvirem dizer que o marido da Alzira voltou a beber, como bebia antigamente. E ela bebe mais do que ele ainda? Pois terça-feira, nos anos da Diolinda, ela bebeu alguns 3 litros de aguardente. Poxa. É você. Vocês admiram-se do meu casar desta maneira? Não sei porque é que estão admiradas. Eu sempre vi a vida inteira que as mulheres da terceira eram umas bebidas disparatadas. Oh, Irmelinda, eu sempre fui tua amiga verdadeira, honesta e fiel. Mas agora, bêbadas, não são as mulheres da terceira. Bêbadas, são as mulheres de São Miguel. Olha, as mulheres de São Miguel são mulheres asseadas. Isso eu te posso garantir. Agora as da terceira vão para aquelas touradas, metem-se nas tascas a barfinha com uma favas e escoadas. Saem de lá, bêbadas até cair. Oh, Irmelinda, tu vais-me desculpar. Esta conversa tem que ter fim. Porque não admito que continues a falar mal das mulheres da terceira assim. Esta Irmelinda já me está a aborrecer, pois quem não se conhece é uma infeliz. Olha, as verdades são para se dizer. E vocês, deixem-me se caber mais um carzinho das ternas. E a gente é que somos bêbadas. E tu, Isabel, não tens nada para dizer. É pequena, deita coisas cá para fora. Se uma noite de comadres é isto que estou a ver, estou a modos de ir embora. De facto, tornou-se uma conversa meia mesquinha. Mas isto. De facto, tornou-se uma conversa meia mesquinha. Mas isto não passa de uma simples discussão. Oh, vocês, vamos cantar uma mudinha para animar o nosso serão? É, senhor, punha aí o gira disco a tocar. Não gostei, não. É por isso que tu não vês que essa música foi uma beleza. A música até é bonita, a letra é que parece letra japonesa. Ah, Camila, tem lá fora alguém a chamar. Ai, quem será desta vez? Ah, Augusta, vamos provar o burro que a Camila faz. Ah, cara! Coisa para não prestar, aquela Camila nunca fez nada que preste. Oh, Irmelinda, tu estavas-me a chamar? Ai, não, eu estava dizendo a Augusta que rico burro que tu fizeste. Olha, minhas amigas, é melhor se acalmar, cada uma à sua maneira, porque chegou a hora de vos apresentar aquela surpresa que eu mandei buscar lá à Ilha Terceira. Ai, que senhora tão perfeita! Na verdade, não esperava uma surpresa desta maneira. Ah, vocês,
Isto é a tia Jerómina, aquela que falava no vale lá na Ilha Terceira. A mim não parece, parece a mais uma mexeriqueira. Qual Jerómina? Eu sou a Jerómina, a viúva de José Gaspar. De facto, há muita gente que se engana e me compara com esta que estás a falar. Ah, comadre, dá-me sequer cá um abraço. Ai, saudades que eu tinha de ti. Ai, então. Olhe, vocês que ainda peneiam um pedaço para bem de chegar aqui. É porque a viagem foi tão ruim dessa maneira. A viagem foi boa. Mas certo que vós já sabeis que a pessoa agora para sair da Terceira tem que pedir sim, só os sanguês. A pessoa quer queira, quer não queira. Se quiser vir aqui, ao Canadá ou até mesmo à Madeira. A mina se vê arrasa. É que no meio de tanto papel, ou vem para São Miguel, ou então na sua casa. Ai, minha senhora, eu até acho isso normal. Não sei porque é que a senhora está para aí a refilar. São Miguel é capital, é por lá que vocês todos têm de passar. Por aquilo que vês, vosso mecê de São Miguel. Olha isso, com muita honra e consolação. Filha da tia Rosa Pincel, natural de conselho da fação. Ai, diz-me destas. Olha, então vais-me desculpar. São coisas que a pessoa não espera. De facto, havia qualquer coisa aqui a enjoar e eu é que não sabia o que era. O que vamos entrar, vamos entrar no passado e mostrar a esta gente o que é bom de se lembrar. Uma das minhas amigas, vamos pôr um verso em dia, mesmo que haja algumas brigas, esta vida é uma alegria. Ai, comadre, que novidades trazes da Terceira? Não descontaste nada aí. A nossa ilha está cada vez mais festeira e também cada vez mais linda. Oh, irmã! Eu cá dá-me a vontade de rir. O que diz quem costuma lá aí? Que a ilha de São Miguel é que é uma ilha asseada. Oi, Melinda. Ouve se queres ouvir. Se não queres ouvir, fica calada. Depois já tenho negra de se lhe volta para a cadeira. Se eu não tinha vindo para este será. A Terceira é a Rainha dos Açores. É uma ilha cheia de história e de valores. E bem digna do seu brasão. Tem um povo hospitaleiro que canta o ano inteiro o que lhe vai no coração. Quem vai à Terceira ver uma dourada? Isso é para não te falar do nosso lindo carnaval. É, vocês. O carnaval na Terceira é muito pobre. Aquilo é uma compaixão. Ainda há aquela mulher tola que vão a noite inteira ver danças com os anãos. Olha lá! Enquanto a gente anda na Terceira a dançar e o povo a divertir-se em comum, vocês andam nas ruas São Miguel a atirar sacos de água para cada um. Oh, Augusta! Temos a televisão açoriana. Olha que se não fosse São Miguel, tu não vias televisão. Ah, e a gente temos a base americana que faz inveja ao povo de terror. Ah, Camila, a base americana. A base americana, ao fim e ao cabo, tem salvado na Terceira muitos fulanos. Até papel para limpar o rabo aos rabinhos americanos. A base americana dá muito que falar. Os terceirenses roubem o papel. Mas as televisões e as máquinas de lavar, elas aparecem em São Miguel. Azul.
Olha, atrás. Cala-te. E temos as São Joaninas, que é uma festa de gala, com suas marchas, cortejos e corridas de praça. E então as festas da praia nem se fala, igual não há quem as faça. Olha, a terceira é das ilhas principais, e então em festas é das mais ricas. Ai, Camila, anda aqui. Tampouco a terceira tem de mais a mexericas e maricas. Por acaso até tens toda a razão. Temos lá maricas quantos coelha, mas são aqueles que vão São Miguel para a terceira. Se vocês pensarem bem, São Miguel é uma preciosidade. Olhe, senhora, que folga e veja, já tem as portas da nossa cidade. Lá isso é verdade. Forrível tem as portas da cidade, igual sim às de Ponta Delgada. E os açorianos em geral estão a pagar os 27 mil euros que Alberto Cabral mandou para aqui, de mão beijada. Faz muito bem, digo já. Aquela aberta uma nice criatura. Pois é. Mandou 27 mil euros para cá. E as nossas valetas ficaram lá com erva da minha altura. Tia Camila, eu vou-me embora. Isto não são coisas para mim. Isabel, não faças satisfeita agora. Já que vieste, fica até ao fim. Eu percebi, tem muito respeito, mas eu ainda não vi nem ouvi nada de jeito sequer mesmo que lhe diga. Ah, pequena, tu presta atenção, que é para sair daqui com a noção de que era uma noite de comadres à moda antiga. Oh, Camila, que é? Tu foste à missa domingo passado? Olha, fui e fiquei sentada nos bancos da frente. Tu reparaste no vestido da mulher do Clemente? Ah, ela levava o cotão se retratar. É a Corisca. E a mulher de João Calixto? Que pouca vergonha era aquela. Essa então vava as mamas todas à vista. Até o meu vizinho Chico Batista olha na trava os olhos de cima dela. As senhoras vão desculpar, mas eu agora tenho de falar. Não suporte gente egoísta. O que estão a dizer é uma injustiça. Que mal é que faz uma mulher ir à missa com um pão de perna à vista? É porque a missa é lugar de se rezar. Está a menina a compreender? Não é lugar para instruir aquilo que não é para se ver. As mulheres de antigamente deviam ser santas, certamente, mas não é o que vejo aqui. Não eram santas, não, senhora, mas não andavam com o rabo fora como vocês andam por aí. Olha, e no nosso tempo os namorados tinham vergonha e muito respeito, hein? Não andavam como vocês andam agora, agarrados aos beijos, medo com a mãe. Lá isso é verdade. Nem se pode comparar. Até a mulher guardava a virgindade até o dia de casar. Se vocês eram tanto respeito e estima, agora tenho uma coisa para lhe perguntar. Como é que minha tia teve minha prima um mês antes de casar? Eu tive a tua prima um mês antes de casar, mas não é da maneira que estás a pensar. Calma, a tia já te vai esclarecer. Ai, Camila, e se precisares de alguma ajuda, sabes que eu estou sempre aqui. As amigas são para essas ocasiões. Olha, cala-te para aí, não me arranjas mais complicações. Ah, pequena, e tive tua prima, Conceição, um mês antes de casar. Ai, mas foi por causa de uma constipação que eu apanhei quando eu estava no portão. Estava a conversar no dia que tu tinha ao portão. Tua tia tem toda a razão. Naquele tempo apanhava-se muita constipação. Era um tempo de fome e de sede. Umas apanhavam contra o portão. E as outras, no meio da aflição, era mesmo contra a parede. Yeah.
Chegou!
vinhas e arrebuçados que tu lá de fincas, gamas de balão de várias cores, pipocas de vários sabores e chupas-chupas para os mariscos. Espectadores, como sabem, nos Açores as Tãs Juaninas estão-se a aproximar. Este acontecimento tão profano, sabemos que este ano haverá algo diferente para se apreciar. Vamos então entrevistar o seu presidente, que deve ter algo para divulgar. Dizem que este ano vai ser diferente. É verdade o que o povo está a falar? Não podemos ter um farto programa. As Tãs Juaninas têm que manter a sua fama, não podemos fugir ao tradicional. Vamos ter os habituais festejos, para assim satisfazer os desejos de quem visita a sua terra natal. Haverá as marchas de São João, que já são tradição naquela noite apropriada, e as tradicionais touradas de corda e de praça afamadas, e o concurso da mais bela alcatra temperada. Pelos modos que está a falar, nosso caro Sr. Presidente, do programa que está a divulgar, não vejo nada diferente. Oh, eu não estou enganado. Da falência estamos perto. Vamos voltar ao passado para ver se as coisas dão mais certo. Os dinheiros têm faltado. É tudo feito à base de vintém. Muitas Tãs Juaninas têm gastado e agora não há nada para ninguém. O ano passado faltou dinheiro. Essa conta já foi paga? Deixa-me dizer primeiro, isso é que tem sido uma chaga. Então, como é que vão poder fazer para fundos angariar? Pelos jeitos que eu estou a ver, assim não vão poder trabalhar. Um apelo faço a todos os telespectadores, do estrangeiro e dos Açores, nossos caros amigos visitantes. Ajudem-nos a fazer umas festas finas, para que as nossas Tãs Juaninas possam agradar todos os participantes. Vamos fugir um pouco do habitual, já que a coisa correu mal o ano passado. Vamos apostar numa festa fora do normal, então o nosso historial este ano será recordado. Não vamos contratar grupos de fora, nem apostar em cavaleiros de continente. Vamos é convidar pessoal dos tempos de outrora para colaborarem com a gente. Estamos a festejar 50 anos de rainhas, e as ideias minhas é convidar essas ex-rainhas a fazerem parte do nosso programa. Vamos usar as ganaderias da Terceira, focados da mesma maneira, também temos touros de fama. Então, o que nos está a dizer é que as festas vão-se fazer recordando o passado? Sim, pois aquele que mais nos der, mais nosso amigo é, e assim é que teremos resultado. E o dinheiro para tudo se fazer? Já pensou nisso então? Já, o Presidente da Câmara já me veio dizer que os fundos, poucos são. O subsídio CEE chega amanhã, mas pedir dinheiro, eu detesto. Do Governo Regional vem outro também. E com a ajuda das moedas dos quartos de banho, cá vamos completar o resto. Mais umas rifas daqui, mais umas tasquinhas dali. Se não arranjar mais, eu não contesto. Mas arranjei o dinheiro e fui feliz. Trabalho com pessoas dedicadas e honestas. Derivado ao aumento das moedas dos retretes que fiz, agora o nosso povo diz que só cagarão para as festas. Boa noite, Senhora Maria. A nossa comissão gostaria de um convite lhe fazer. Há 50 anos foi das festas a rainha. E este ano muito gosto a gente tinha em rainha das festas ser. Vocês estão aí sem juiz. Era mesmo que era preciso se rir da minha Maria. Vocês não têm olhos para ver que a rainha costuma ser uma jovem nova com energia. Agora uma velha num carro a passar, ainda com tomates vais levar, que graça tem, mas que mania. Da maneira que ela é pesada, nunca mais para o carro vai subir, e ela não vai fazer papel de palhaçada para bem de ninguém dela se rir. Eu então gostava bem, já que eles vontade têm de assim recordar o passado. Eu estou pronto a alinhar o seu convite a aceitar, mesmo que eu fique zangado. Em seres rainha, não te vai calhar. Olha, abre bem o olho comigo. Tu pensas que é? Que é que me vais mandar? Esse tempo já acabou, meu amigo. Tu aqui não mandas nada. O que tenhas para mandar, já mandaste. O senhor está ouvindo esta safada? Mas que desastre.
O senhor tem que acalmar. Não vale a pena haver discussões. Vê como é que estás a falar. Senão ainda vais levar um pontapé nos moletons. Para bem desta discussão acabar, eu estava agora a pensar que devia o convidar para a página da Corta-Rainha. Era o que faltava. Mais um velho como eu a desfolhar. E então é que o povo falava e vocês estão para me inquietar. Vejo como tão lindo ficava, deve isso considerar. A sua mulher acompanhava, acho que tão lindo iria ficar. Faz-me essa vontade, Manuel. Acompanha, meu amor. Ainda vamos fazer bem o nosso papel. Vamos vestidos a rigor. A capa vais aguentar. Recordando o nosso tempo de mocidade. Eu só me ia consolar. Faz-me lá essa vontade. E quem é que vai pagar o fardamento afinal? Todos os custos iremos suportar. O senhor não vai ficar mal. E te prometo, se me acompanhares e me deixares ser rainha, nesse dia, quando a casa chegar, que fazes a tua festinha. Meninas, aí a chegar, dizerei, meu namorado, e os rato do bailão. Toma cuidado, minha amiga. Não vai nesta cantiga. Cuidado com o meu São João. Aquela, já ouvi dizer que este ano poucos artistas vão fazer espetáculos do rato como a gente gosta. Mas o nosso novo presidente, este ano é que vai fazer diferente e é na terceira idade que ele aposta. Tu então estás-me a dizer que os velhos aqui a festa vão fazer. Onde é que se viu? Isto foi demais. Vai ser de mim em pé. Ali nos graus da Sé, ouvi maus os jornais. Tudo se acaba, minha filha. Quem diria que na nossa ilha a gente ia ver uma coisa destas? Ah, mas a culpa não é dos nossos avós. A culpa é de nós que não demos continuidade às festas. Esta mocidade hoje em dia só vive em ilusões. Mas que ponha-se a pau, e muito bem. Que se não se interessarem por estas tradições, não vai haver nada para ninguém. As festas irão ter a sua beleza e tenho toda a certeza que as vão fazer como ninguém. Esta é a nossa terceira. Até dão uma cadeira para a gente estar nas festas. Oh, yes, Rani, isso é verdade. Em festas da cidade não há no mundo como estas. Nestas festas de São João, estou um pouco de brilhante. Há horas que já são, não vejo ninguém sentado. Já. Tu pensas que eles são como tu és? Isto aqui é até de madrugada. Oh, yeah? E só depois das 10 é que a festa fica animada? Ainda é muito cedo, o cortejo não começou ainda. Isto é lindo que mete medo, só puro e coisa linda. Oh, yeah, I love to say. Os senhores, o que é que estão aqui a fazer nessas cadeiras aí bem sentados? Estamos aqui para ver o cortejo e os carros enfeitados. Oh, yeah, só puro. Mas que desqueiramente se sentarem mesmo à minha frente. Essas cadeiras não são suas. Vim aqui de madrugada para vendê-las pura à beira de estrada. Porquê é que não trouxerem as suas? O senhor não tem que se chatear. Com o resto das cadeiras pode levar, que a gente só precisa de duas. Não me estão a compreender. Mas que americanos atrasados. Levantem-se, ponham-se a mexer antes que fiquem no chão sentados. Não é preciso briguear por causa da merda de uma cadeira. Já estou a ficar embrulhado com essa brincadeira. Esta cadeira não é sua. É minha, ó descarado. Vim aqui, pulo na rua, você ainda estava bem deitado.
O que é? Vais me bater? Não és homem para me tocar. Oh, Maigar, vocês ainda vão ver que vamos ficar sem o nosso linguar. É melhor se levantarem para bem não levarem um sepapo aqui no meio da rua. Olha que essas moscas de verão, quando é pelas festas de São João, pensem que a cidade é toda sua. Quem é que estás a chamar uma mosca de verão? Ei, se a gente não viesse cá uns dólares gastar, o que seriam as festas de São João? Bad boy, cara de fegue, tu! E o fegue? Cala... Maricas! Aqui na terceira nada, isso? Cala a boca atrevida em falares assim de meu marido. És mau sem estima. Olha, já que dizes tanta asneira, pega lá na cadeira e enfia-me com a cena. Na nossa Ilha Terceira. Nem uma cadeira nos quiseram dar, mas que falta de respeito. Mas quando vão lá naqueles festeiros, a gente faz para eles tudo bem feito. That's right, honey! Quando lá naqueles visitam, nunca de um hotel necessitam, têm sempre lugar para se arrumar. Mesmo parentes de estelos. Quando visitam familiares e imigrantes, para um hotel não vão ficar. Oh, meu Deus! A gente os recebe bem, não gastam lá um 20 anos, comidinha toda a semana, carros para passear, aqui, se queremos um carro temos que alugar, ou então andar de urbano. Yes! E a eles damos passeios e vamos comer fora há muito lugar. E eles daqui nem têm receios, nem sequer desliguer. Podem ir à América muitas vezes. Vamos tentar ser cortês e iremos agradar. Mas vão preparadinhos com o dinheiro, porque no farm do jogo inteiro a vaca está-se a secar. Caros amigos, a todos quero saudar e as nossas festas vão começar, dá-me enorme satisfação em oficialmente inaugurar as festas de São João. Eu, como presidente destes festejos, faço votos para que os vossos desejos sejam todos realizados. A nossa rainha quero apresentar e palmas então querem dar aos nossos convidados. A nossa rainha Maria Felizmina da Rosa Peidão, novamente convidada pela Comissão para na nossa festa ir reinar. Pois 50 anos de rainha, isto foi a ideia minha, a nossa ex-rainha convidar. Açorianos, depois de 50 anos, cá estou novamente a observar a nossa herança e esta tão memorável lembrança, qual agradeço ao Sr. Presidente. E eu também lhe agradeço em me ter ido convidar, que se eu não me esqueço, depois disto acabar, a coisa vai calhar. Não me venhas interromper, não vês que estou a discursar. Anda, despacha-te lá, continua a ler. Que sapatos estão a apertar. Sejam bem-vindos à festa de São João, a mais linda dos Açores, cheia de magia e tradição, nesta terceira dos amores. Falando em amor e
Já me está a dar calor. Ainda não te despachaste? Manuel, fala com jeito. Isso é apenas o efeito da Viagra que tomaste. Vem então as nossas festas gozar. Vai ter muito para apreciar. Douradas, cortejos e muito mais. Concursos, bares e exposições, desporto, pazinho e atrações para satisfazer filhos e pais. Douradas à corda no Porto de Pipas, concursos de alcatras e discos e concertos de modas regionais. E vai haver touros de brasa. Escutam bem esta rainha. E a gente agora vai para casa dar a nossa pancadinha. Telespectadores, cá estamos e novamente apresentamos o concurso da Alcatra da Terceira. Englobado no programa das festas de São João, esta bela tradição de gastronomia de primeira. Então queremos entrevistar os concorrentes que aqui estão. Aquela, cá estou eu! Ah, filha, o que penei para chegar cá? Mas tu estás muito linda. Ai, está com uma beijoca. Estás cada vez mais magrinha. Ah, minha filha, mas quero dizer uma coisa. O que eu penei para chegar aqui? Um tapete nestes salões. E ali à entrada estava um malandrão que se aproveitou da ocasião e sabe o que é que ele fez? Olha, aqui atrás de traseiro assim. Com certeza que estão modas negras. Ah, mulher, é só... Não há mais maricas para aí para a gente fazer um... Ei, já estou aqui, não sou maricas. Ah, ai, a Lopes só tem duas mulheres. Já aqui não gosto de nada, estão meio mulheres. Era favor de se apresentar para a nossa televisão. O seu nome é freguesia e foi lá que nasceu. Um dia o tio João Ângel e o Eliseu. Aqui perto da cidade, mesmo com esta idade, ninguém faz alcatra como eu. Cala a boca, pespeta. Eu sou o José Greta, o homem mais conhecido na nossa cidade. Eu passo alcatras com ninguém. E vocês sabem muito bem que é a minha especialidade. Ora, sabemos, José, a tua especialidade é ali por trás da Sé a fazeres a tua maldade. Ah, e a comer um franguinho cada vez, todos os dias à noitinha? Olha, e os maridos de vocês já me fizeram uma vestinha. Era a favor de se apresentar. Aonde é que mora e então pensa que vai ganhar? Da Vila das Lajes sou natural e ninguém faz alcatra igual como se faz na nossa vila. Olha, e esta agora a fazer estola. Oh, cara de cebola. Conhece a vila na tua brilha. Não venhas para aqui me insultar. Oh, maricas impertinentes. Não ainda vai levar com a qualidade, mesmo aqui diante. Mas castigo? És mesmo má da cabeça aos pés. Olha, quando o teu marido vai deitar comigo, eu vou dizer quem tu és. Pô-se amigo, quando eu chegar a casa, ele vai levar um pontapé abaixo do imbi. Ai, não faças isso que eu preciso tanto daqui. Vamos com a discussão acabar e então apresentar quem o concurso da Alcatra vai ganhar. Serei eu. Para o prato mais bem confeccionado, o júri já decidiu. E este envelope a mim atribuiu. Parabéns de hoje na televisão ser apresentado. Atenção, povo português, hoje nos degraus da Sé, o envelope se vai abrir com rapidez. Para então dizer a vocês o vencedor quem é. Este ano quem a melhor alcatra fez foi o nosso amigo José. Não digas isso. Cala-te, olha que descubra, careca, a vocês as duas. Vocês já, as duas solteironas, já há tantos anos a virem sozinhas, o que é que se passa? Ai, calma, essa boca. Está quieta. Já que o prémio foi atribuído, era a favor de nos dizer o segredo. Do vosso tempero destemido, falem à vontade. Não tenham medo. Ninguém faz alcatra como eu. Em São Bartolomeu, sou o número um deste prato.
Na Vila das Lajes serei sempre a primeira, em Alcatras da terceira. Até faço Alcatras por contrato. Olha esta, eu até faço por intermédio de internet. Coitada, tua primeira é mesmo de um benzer. Em Alcatras da terceira, São Bartolomeu não vais vencer. Olha, não venhas para aqui a tentar. Ó, seu grande animal, não vais levar Covid nas ventas que vais parar o hospital. Deixa-me dar mal. Quem é que animal estás a chamar? Olha que aqui também mando. Só me pareces uma vaca a berrar, sua vaca do ramo grande. Com as discussões podem parar. Não veem que o prémio já é meu. A todos vou explicar como é que eu pude ganhar às Lajes e São Bartolomeu. Ninguém faz alcatras como eu. Nem Lajes, nem São Bartolomeu. Dão-se o meu calcanhar. O meu segredo vou dizer. E podem escrever. Primeiro, é o chouriço para começar. As bordas do alguidar, bem untadas de gordura, devem ficar. Meio litro de 26 boa colheita. E depois, do chouriço entrar, uma colher de leite deve levar. Ai, é que faz uma alcatra bem feita. Sai da minha frente, sai, para eu não me chatear. É, até me admira, pois deve ser mentira. Tu não amares central. Andas sempre doente. Ainda morres de repente e a marcha não vai atuar. Andas sempre a cramar, que tantos compromissos andas a tomar. E agora vais numa marchinha. Anda sempre a gemer. É mesmo de benzer. O que tu precisas é uma bengalinha. Cala-te, sua invejosa. Só gostas de falar mal. Mesmo és uma estercosa, como tu não é igual. Ah, menina, mas que roupa assiada. Até dá vontade de rir. Só me pareces uma vaca malhada ou uma burra a fugir. E tu, com esse vestido amarelado, da cor de tomada... E tu, com esse vestido amarelado, não penses que isso é um luxo. Só me parece ser uma canarinha empapuçoada a um tomate de capuz. Esta gente vai ficar admirada ao ver tanto luz. Serias logo premiada se fosses numa massa de gorduchos. Tens a inveja. A quem é que estás a chamar a gordunha? Sua porca nojenta. A marcha da Ribeirinha vai até que arrebenta. E o nosso grupo de terceira idade já faz marchas da cidade desde os anos 70. Oh, teada, já fizemos marchas como ninguém. E este ano a nossa marcha está só pares, são 50. Olha lá, e já que de comprimido foste falar, sua burra nojenta, Viagra para o teu José vai comprar, que eu já não levanto a ferramenta. Só. Favas torradas e muito mais. Pipocas e amendoins, chocolates e gamas de balão, chupas-chupas de limão e termoços bem fresquinhos. Ora, um geladinho doce e fresquinho que temos para refrescar. Temos de limão e de morango, de ananás e de mango, que é mesmo de consolar. Ó José, como vais andando? O negócio hoje está a dar. Acaba-me inquietando, ninguém hoje quer comprar. O negócio está fraquinho, comparado com o ano passado. Há pouca gente no caminho, vai ser um ano atrapalhado. Não é como antigamente, todos queriam gelados comprar. Agora nem sequer ligam à gente, ao menos que falte coisa para chupar. Isso aqui era tempo bom sem fim, quando os namorados compravam, um escudo de amendoim e às namoradas davam.
embrulhava num lenço cheio de ranho e atirava para a sua donzela. E elas gostavam bem desbroçadas de janela. Quando o esbar saía em brasa, isso era um toque um para as lados. Agora chupam tudo antes de sair de casa. Cheguei à festa todos os quatro. Ainda bem que te encontrei. Já que falaste em seguras, há seguras que eu tenho. Arranja-me aí um esbar, uma coisa de grande tamanho. Anda lá. Ou queres uma coisa com uma dada? Está mesmo a calhar. Não estou nada admirado. Chupa nesse que vais gostar. Ai, ai, que coisa de linda. Era este mesmo que eu queria. Como é que o senhor foi adivinhar? Como é que o senhor sabia que era isto que eu ia gostar? Oh, Zé! Diz-me. Oh, Zé! Eu não sabia que tinhas sido forcado um dia. Nunca contaste isso à gente. Foi um forcado de valentia que me só dava alegria, que até perdi o juízo. Foi um forcado de grande fama, ou na praça ou na cama, e pegava em tudo que fosse preciso. Então conta à gente, se ainda estás bem lembrado, qual foi o touro mais potente na tua época de forcado? Foi o 69 de Jalbim, que touro grande e fino, que nunca mais vou esquecer. Era um touro de raça, lá estava no meio da praça, e eu inquieto para os primeiros. Ele vira-se para mim de repente, e o povo em silêncio à espera. Ele começa a correr, nem uma serpente, depressa, nem uma fera. Ele vinha com a braveza sem fim, cheio de raiva, todo babado, e antes de chegar ao pé de mim, eu já estava todo cagado. Alguém na plateia deu um grito, o meu coração ficou aflito, e muito simulizado fiquei. Ele pegou-me, mostrou-me a sua estima, enfiou-me o corno, pegou acima, que é só de consumar. Mas que revolução é esta? Nunca devia ter sido presidente desta festa. Isto foi só para me chatear. Ninguém se entende nesta cidade, nem com o pessoal da terceira idade, em fazer a festa foi o resultado. Ainda bem que cá chegou. Era mesmo consigo que ia falar. O senhor ainda não pagou a camisa que me romperam, mas tenho que pagar. Eu me vesti tão bem que ficou todo estragado. Isto custou bom 20 anos. O senhor é que foi o culpado. Mas culpa tive eu disso ter acontecido. O problema é lá sempre. Queremos dinheiro vestido. E na América quem festas faz é que é responsável por prejuízo. Se isso não o satisfaz, um advogado vai ser preciso. Ó, senhor presidente, o cheque já foi feito para o subsídio da Marchinha. É porque isso vai dar um jeito à casa de povo da Ribeirinha. Ó, senhor presidente, olha, e nós à América queremos ir dar um passeio muito fixe. Precisamos de dinheiro para se divertir e o resto que se lixe. Ah, senhor presidente! E quem é que vai subsidiar os chocolates que não se venderam? E quem é que vai pagar pelos gelados que se reteram? Eu ainda não recebi o dinheiro da Carmo Castelho. Eu nunca vi o dinheiro para a costureira que arranjei. E onde é que vou arranjar dinheiro para tanto pagar? Não vou pedir esbola. Problema seu. Pelos jeitos que estou a ver, ninguém nada de graça quer fazer, não há amor à camisola. Eu, senhor presidente, roubaram-me duas cadeiras ali na rua da Sé. O custo vai sair das vezes que a pequena não teve para ficar em pé. E era até dinheiro para pagar cadeiras amigas. E o dinheiro da coroa, da capa, nunca recebi. O senhor desta não escapa, nem da minha roupa ainda nunca recebi. E a Câmara vai ter que pagar as calças que eu rompi. Ó, senhor presidente, e quem é que vai pagar o meu alguidar de partido? E quem é que vai pagar os programas que eu não vendi? E vocês ainda querem todos mamarem na puta que os pariu?
feita de lágrimas e amigos seus, quando na nossa sede nos visitares. Na nossa será show, em bem recebido, naquela linda casa, seja tendo bem de luz, cheia de voluntários, com favor destruído, que honra a nossa ilha de Jesus. Agora vou-vos apresentar. Deus chamou o amor que temos pelo carnaval. O nosso boi vai conosco agora cantar, a dizer um adeus final. De cabelo branqueado vou-me assim divertindo, fazendo que o que os anos se passem alegremente. E eu em ver meu pai e minhas filhas vou seguindo, agradecendo a Deus onipotente.